humano não só muda de endereço no final das contas, né? Tem que estar em cima. Vamos lá, galerinha. Vamos fazer mais uma. Fala, Pedrão. Beleza. Isso aqui, só de olhar, eu penso. Ponte de Wheatstone. Esse desenho aí, o cara tem que olhar para ele e tem que vir na mente. Ponte de Wheatstone. Página 9, física 4C, questão 11 e 15. Ótima pedida. Tem lá um circuitinho que o aluno, que de repente fez um curso num colégio que não estava tão organizado, às vezes não dá tempo do sujeito trabalhar a ponte de Wheatstone. Imagina, coitado, o cara aparece no vestibular e vê esse desenho, o cara infarta. E não se esqueçam, esse desenho tem essa cara feia, é proposital. É para ficar marcante. Então olha só, no circuito abaixo, os fios de ligação têm resistência dispersiva, como sempre considera. As correntes I1, I2 e I3 valem respectivamente. O próprio sujeito desenhou as correntes I1, I2 e I3. E ele disse o valor dos resistores 4 ohms, 8 ohms, 1 ohm e 2 ohms. Olha, eu vou te falar o seguinte, ó, seria legal, de repente, que o cara se esquecesse da aula de ponte de Wheatstone e fizesse, sei lá, isso aí deve ser Kirchhoff, e chamar as correntes 1, 2 e 3, aplicar a lei dos nós ali, por exemplo, certo? E depois, ou chamar de 4 também, cara, ia dar um pandemônio, ia dar um trabalhão do cara, mas no final o cara ia se impressionar ao descobrir que, adivinhe, 4 vezes 2 é 8. Já que 4 vezes 2 é 8 e é igual a 8, quando este fenômeno ocorre, quando o produto das resistências cruzadas dá igual, quer dizer que a ponte está em equilíbrio. E nesse caso, a corrente que percorre esse cara é zero. Então, pelo fato de a ponte estar em equilíbrio, eu percebi que aquela corrente ali é zero. Ou seja, é como se aquele fio não existisse. Então quer dizer que esse circuito ficou assim, ó. Já que o circuito ficou sem aquela parte, eu percebo que esses dois resistores estão em série, assim como esses dois resistores também estão em série. 4 com 5, 4 com 1, 5. E ali embaixo, 8 com 2, 10. E, ó, e ali em cima deles tem uma DDP. 10. E a DDP é de 20. E agora eles estão em paralelo. Então cada um recebe 20 volts. Eu uso a fórmula sagrada. 20 igual a 10 vezes I. O I no cara de 10 é 2. Então qual é o I no cara de 5? Menor resistência, maior corrente, né? 4. 20 dividido por 5. 4. Então eu descobri que a corrente por cima é o I1, que é 4, e a corrente por baixo é o I2, que deu 2. Então o segredo é esse, é verificar que a ponte está em equilíbrio fazendo essa multiplicação, a partir dessa verificação eliminar o ramo do meio e fazer o circuito normal que resta. Show de bola! Letrinhas, vamos ver. 4, 2 e 0. 4, 2 e 0, letra D. Ótima pedida. Vamos que vamos, galerinha. Dá pra gente fazer algumas.